Ai, a duplicidade de áudio, meu Deus. Ah, vocês vão participar do vídeo hoje, tá? Beleza? Eba! Beleza! É mentira, eu vou. Beleza! É mentira, tô mutando, falou. Ah, não! Vou chorar! Bom, beleza, morcegos e morcegas do nosso League of Shadows, sejam muito bem-vindos aqui no episódio Rockslezinho! Que é uma mistura, bagunçou tudo. E com esse look aqui que a maioria gostou, mas a outra metade também ficou falando que era feio. Galera, eu falei pra vocês, eu ia fazer um look de blogueiro. Vocês queriam o quê? Que eu fizesse de militar, velho? Pô! E, galera, hoje é o seguinte, eu vou fazer um rolozinho que faz tempo que a gente não faz. Eu já fiz muito tempo atrás, então vai aparecer agora na minha testa pra vocês. Pegou 1 milhão de views, ou quase isso. A gente vai repetir aqui que é só com moto bolada, já que a gente tem várias motos novas, né? Então já deixa o teu like aí, vamos pro em alta, né? 15, 20 mil likes, por favorzinho. Meu Deus, GamerCall, você tá bem, velho? Você tá malhando o braço, você tá cortando grama, velho? Ô, galera, vocês vão ficar aí parado aí, velho? Vamos cortar, vamos... Ai! Mas é o quê? Mas é o quê, seu lazareto? Volta aqui! Vem aqui! Pronto. Beleza. Ih, ó o Matt ali, louco. Tá vendo? O cara aí, ó, eu falar pra gente ajudar ele no roleplay ali, cortando a graminha. Não, o cara vai me dar uma facosa na nuca, velho. Que desumilde. Enfim, galera, vamos lá. Sei que meu boneco pronto, sentou. Tadinho. Eu vou buscar o Gamer Costa. Já volto aí, tio. Pera aí. Gamer Costa, tá perdoado, viu? Pode entrar aqui. Tô brincando, pode entrar aqui, velho. Eu desbloqueei a pintura do exército ainda, mano. Ai, polícia! Meu Deus, olha essa polícia, velho. Caramba, velho. Meu Deus, vou morrer. Morri. Que polícia sacana, velho. Ah, polícia, você acha, né? Você acha que você vai sair assim na moralzinha. Pera aí. Você acha. Agora é o seguinte, Gamer Costa, pega lá tua moto. Cuidado, Gamer Costa, um NPC. E o seguinte, ó. Alguém, por favor, me ajude a lá buscar a minha moto, tá bom? Não é possível que eu... Matei o Gamer Costa de novo, velho. Cara vingativo, velho. Ô, porcaria! Bom, enfim, galera, começa esse rolezinho. Vem aqui todo mundo, vai. Vambora, vem. Gruda aqui. E é o seguinte, a sugestão... Eita, nós! A sugestão do pessoal foi o seguinte. Fala aí, galera. Vocês estão na call aí? Pode falar aí no Discord. Cri, cri. Fala logo, demônio. Você fica Rota trolando 68. Aí. Rota 68, né? Rota 68. Beleza. Então é isso. A gente vai falar pro desertozinho. Vamos pegar minha motoca. Vem com nós aqui, Gamer Costa. Eu não vou te explodir mais, não. Prometo, viu? Prometo. E aí a gente vai... Vai fazer igual o LZ tá fazendo aqui. Só nas empinadas. A física mandou um abraço. Que não tá existindo. Olha, rapaz, olha a Penélope Charmosa aqui passando nós, como assim? Ali, oh, dá suporte aqui, tá, Elisa, por favor. Isso, boa. Valeu, mano. Ô, oh, bicho retardado. Sempre... Não, é o meu boneco, não é você, não. Ele tá, a moto tá aqui, a moto tá aqui. Tá onde? Ali na frente aqui. Ah, eu vou morrer pro polícia. Aqui, deixa, ó. Morre não, morre não. Boa. Vai, polícia, vamos. Abre essa porcaria aí. A polícia não tá abrindo porque eu tô sendo perseguido. Alguém me dá pezinho? Alguém me dá pezinho, por favor? Me dá, põe um carro qualquer aí. Eu acho que deve ter aqui atrás, não tem? Tem, dá, tem um murinho. Dá pra subir aí atrás. Demorou. Você já subiu muito atrás aqui, né, Eliseu? Eu tô sabendo. Sei lá. É, o cara gosta de subir atrás dos muros, mano. Isso aqui é as ideias do povo. Mano, eu vou... Não! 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 Não, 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 não. Tô tomando tiro, tô tomando tiro. Ai, colete, colete, colete. Cara, e se a gente colocasse nossa moto aqui atrás do cangurão, velho? Deixa eu ver, ó. Nossa, eu não, morri. Morri. Morreu, morri. Mano? Morre não, mano. Não. Ó, pera aí. Ó, alguém pilota esse carro aqui. Eu. Vai lá, Johnny, corre. Ah, GameStar, gente. Ah, deixa ele. Tá, pera aí, gamer. Não mexe não, não mexe não. Fica aí. Nossa, o portão dando trela. Deixa eu subir. Tá, eu vou tentar colocar meu veículo ali dentro, hein? Pera aí, Tim, pera aí. Mas é colocar dentro do combrão? Sim, claro. Nossa. Ai, a minha não empina. Tem tudo pra dar errado. Ah! Também. Aí, ó, abriu outra porta. Pô, Sandro, vai, agora sai, Sandro. Você vai abrir as duas portas pra nós. Eu não tô aí, não. Acho que tá, é mano. É o match. Tá, dá uma ré aqui, Johnny, vem cá. Ou, na verdade, o Game Start aí. Não é sei quem que entrou.
É o GameStar, vai, dá uma ré aqui. Calma, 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 calma aí. Boa, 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 boa. Ih, rapaz, fechou a porta. Abre aí, boa. Eu vou tentar subir. Abre essas portas aí, Lazarinho. Não, não fecha não, pô. Fica aí. Deixa aberto. Não, porcaria, Power Ranger rosa. Abre aí o negócio. Vai lá, ô. Nunca nem vi. Abre lá, abre lá, abre lá. Não, pera aí, eu acho que assim eu consigo, ó. Isso, aí você vai abrir as duas. Não, não, sai daí, Hero, você vai morrer. Boa, Hero, aí sim. Tá, quase, Hero. Ah, porcaria. Sai daí, vocês vão morrer. 3, 2, 1. Morri. Já foi. Aí eu sabe. Aí eu ruim. Sabe. Tá, vou tentar. Mas explodiu o carro da polícia ali? Não. Ah, então tá. Então traz o carro aqui. Eu vou pegar a minha bate. Tá, mano, aqui, ó. Aqui vai ser dois tempos, hein? Aqui eu vou conseguir. Show. Deixa aberta aí, mano. Deixa a portinha aberta. Tá tudo fechado essa porta aí? Faz o seguinte, deixa eu explodir essa porta também. Ah, é? Tô tomando tiro de graça aqui da polícia, mano. Tá, deixa eu explodir. Matmats, vai pra frente. Matmats não. Quem que tá pirando? GameStart, vai. Para o carro, para o carro. Galera, sai de perto daí, sai de perto. Sai de perto, sai de perto. 3, 2, sai de perto mesmo, vai morrer. 3, 2, 1, foi. Boa, quebrei. Agora vai, hein? Agora eu vou conseguir. Eu vou tomar um tiro, morro. Faleceu. Isso é show, cara. Obrigado, mano. Você é um cara top, velho. Cara top. Não. Mas é o quê? Você era cara top, mano. Porcaria. Deixa meu negócio quebrado aqui. Entra aqui, vai. Tá, Gamer Costa, vai. Fica aí, hein? Deixa eu ver. 3, 2. Sai daí, ô. Sai daí que tá aí atrás aí, vai atrapalhar. Não, fica aqui, eles aí. Ah, tá. Que era eu. 3, 2, 1. Ai. Não deu. De novo. É Moisés. Ui! De novo. Eu acho que não vai, não. Eu acho que é só de um, hein? Pera aí. Faz. Não vai, não. É possível? Ih, rapaz, é bugado. Não entra a roda. Ih, é Moisés. Não consegue, né? Ela lá, é bugadinho. Tá, tá. Então faz o seguinte, né? Já que não deu. Então, polícia, valeu, falou. Sai daí, quem tá no fundo vai embora. Ihu! Beleza, galera, então vamos nessa. Eita, vamos começar. Ai! Quem que explodiu esse carro? Não foi eu, só eu... falo isso. A few moments later. Muito bom, meu nome é Lizê, eu tenho 13 anos, eu moro na minha cidade. Cara, isso aqui não é aquele programa romântico do Silvio Santos, não, velho. Olha, eu vou ter que ir de carona aqui, porque vai demorar um minuto pra entregar, então vai. Vamos começar então por aqui na rodovia. Marquei, ó. Segue eu e a LZ, vamos. Chama um Uber. Isso aqui não é roleplay, não, tio. É Uber LZ. Ah, esqueci, isso aqui é GTA Online, né? Ai, não trava não, não trava não, por favor. Bom, galera, peguei aqui, sentei minha bunda nessa moto, galera. Acelerou, Johnny? Você vai ter que vir comigo aqui, porque realmente eu não sei onde fica essa rota, não. Vai lá. Bora lá. E pera aí que eu vou descontar bonito nessa polícia. Vou descontar minha raiva nessa polícia. Pera aí, tio. Pera aí. Não mexa com essa polícia que ela é minha. 3, 2, 1. Toma aí, irmão! Ihu! Ihu! Bora, vai, partiu! Começou de novo o rolezinho parte 2 agora. Pode marcar a rota? Você devia ter marcado já há muito tempo. Ah, você não tinha pedido. Caralho, Johnny, vem aqui e marca a rota, eu quero pra saber se eu quis um pedido, não? Não, você falou, peraí. Me interessa, rapaz, não interessa. Olha o bug do dinheiro que volta. Olha o bug do dinheiro, é claro. Galera, vai lá. Tem que passar 10 vezes aqui, que aí você vai ficar com 1 milhão. E aí é o seguinte, ó, todo mundo aqui, ó, pra conseguir 2 milhões, o dobro, é aqui, ó. Você vem daqui, passa por dentro do meio ali, ó, dentro do buraco, empina a moto e cai lá na rodovia. Você vai ver que amanhã você vai nascer com 2 milhões de grana no jogo. Então, 3, 2, 1, ó, ó. Porque a galera fica perguntando como é que eu apareço com tanto dinheiro assim. Então é com essas macetes, tá ligado? É, não consegui, vou... É isso aí, aconteceu a mesma coisa comigo. Aí, ó, só o herói conseguiu 2 milhões, ó. O restante ali não deu em nada, ó. Rapaz, a polícia tá lá atrás, mano. Eita. Vai embora. Ei. Nossa, só tem alguém lá. Eu também. Eu também. Bora, bora, galera. Vamos embora. Vai, marcou aqui, ó. Vai seguindo, tio. Vamos, galera. Porcaria de porcaria. Mano, a moto foi tentar passar por baixo, eu passei por cima. Vamos, Johnny. É mais perigoso eu ficar a pé ou na moto? Olha, não sei. Ó, vamos tentar saltar isso aqui, na moralzinha. Ai, meu Deus. Vamos empinar aí, vai. Aí, mano, essa minha moto, ela não empina, agora que eu tô lembrando. Mas vai, quem conseguir empinar, vai. Ganha 2 milhões.
Eita, rapaz, eu quase consegui ali. Eita, o triciclo quase foi. Só falta você. Ai. I believe I can fly. I believe I can talk. Meu boneco deu. Um corpo de trampolim. Altas piruetas. Tô levando a moto aí. Traz aqui embaixo. Cadê você? Meu Deus, eu tô descendo aí, velho. Não, não, você tá em cima. Ai, meu Deus. Nossa, eu caí de cabeça, velho. Sobe tonto. Aqui em cima, sobe aqui em cima. Subir aqui em cima porque não tem como subir embaixo. É a verdade. Cadê você, velho? Desce daí, mano. Tá aqui, todo mundo, ó, aqui embaixo já. De você, ó. Ah, valeu, Alize. Obrigado pela carona. Aqui, ó. Cadê? Eu só fiquei andando em círculo. Okay, cadê? Eu não tô vendo. Ai, ai, ele pensa. Caramba, meu personagem só gira hoje, velho. Ai, mano. Mano, cadê você? Cadê você? Não cheguei, não. Eu sou de laranja. Mano, você pensa, tá tudo louco, velho. Os perdidos. Só pegar aí, só pegar aí. Cara, na dúvida, vai. Morri. Estoura essa polícia aí que tá ruim. Eu morri, tá? Ah, é sério que você morreu? Infelizmente. E cadê a moto? Eu deixei do teu lado. Ah, tá aqui, verdade? Isso, agora você pode vir. Calma. Olha aqui, velho, até o GameStar tá me atropelando, mano. Tá, galera, seguinte, vai, vou buscar o Johnny. Assim, pula daí, Johnny, pula daí. Rápido. Uhum. E se eu morrer? Não, não, eu pulei, eu não morri. Eu pulei de cabeça. Vai, aí, pula. Aqui, ó, tô aqui, ó. Chegando. Correndo. Você vai pular, não? Eu pulei já, tô na tua frente. Eu tô sendo atropelado pela polícia. Entendi. Vou te proteger. Tá, aí, galera, vai, tá o pôr do sol já, vambora, vai. Pega a rodovia voltando. Ô, o policial quase tomou no bumbum. Bora, vai. Aí sim, velho. Agora as motoqueiras. Todo mundo junto, velho. Todo mundo grudado no outro, vai. Eu tô com colete primário e o secundário é o Johnny, entendeu? Vai protegendo minhas costas. Eu sou o guarda-costas, né? Galera, pra esquerda. Aqui, ó. Sobe aqui agora. Boa. Isso aí, moleques. Ah, galera, infelizmente vai ficar um pouquinho de noite, mas a gente vai conseguir fazer essa rodovia show aqui pra nós. Beleza. Tô esperando geral, hein? Você tá de 12, Johnny? Tá maluco? Sim, 12 cerrada. Uma Josie de longe. Eita! Uma Josie de longe não faz nada. Faz sim. Ah. Morri! Ai. Tá brincando, velho. Eu atropelei o Johnny. LZ. Nossa, por isso me detonou. É que eu não tenho aval. O policial me fechou também. Tá, beleza, não tem problema. A gente tá descendo aqui, ó. Vamos pegar a motoca. A moto foi presa? Foi não, tá ali. Eita, mano, é alto! Morri! Bora, vai! Acelerou! Vai. Foi! Tô no tiro já, acelera! Bora! Tá, galera, seguinte, agora não vou ficar parando por causa de vocês, não. Vai, acelera! Acelera o máximo que vocês puderem. Vou pegar um pouquinho pra direita aqui, que eu acho que é mais seguro. Ai, olha a polícia fechando nós. Vai, Sandrão! Ô, NPC maldito, cara! Ai. Ajudando a polícia, mano! É, agora eu acho me que ajuda. Morri. A polícia, nossa, me atropelou. Caraca, velho, a polícia tá de sacanagem com nós. Tá agressivo hoje, hein? Tá. Olha, tirar bem nos fins deles ali. Ó, tô voltando pra pegar um da esquerda ali. Ai! Sai, o polícia! O veículo foi rebocado. Ui! Caramba, meu personagem tá vivão! Eita, mano, quase que a polícia me detona. Vai, a minha moto ali. Cara, a gente não vai conseguir fazer essa rota, velho. A polícia tá muito insana. Ô, Guitar, ajuda aí, cara. A polícia tá matando nós aqui, você não faz nada. Morri. Nossa, meu personagem caiu igual um boneco, velho. Caiu joelhado pedindo salvação pra Jesus. Pronto, galera, agora apelei. Peguei a moto mais rápida que eu tenho aqui. Mentira. Mas vamos lá. Rapaz, tem um helicóptero ali, mano. Pousado. Eita, nossa. Que é isso, mano? É, eu acho que eu meio que fui triturado ali. Você foi completamente triturado pela hélice, velho. Sim. Caraca. É. Vamos lá, galera, vamos lá. Nossa. Tô chegando. Ui. Segura. Segura que eu agora... Ah, rapaz, como eu gosto dessa moto, galera. Ela não empina também, mas ela é uma delícia pra pilotar. Você tá maluco, velho. E rápido. Vamos lá, galera. Esperando vocês aí, galera. Acelera aí. Ah, galera, deu uma pausa aqui só pra realmente esperar a galera chegando aí. O Gamer Costa tá chegando, o pessoal tá chegando. O Johnny tá vindo de voadeira mesmo, porque o bicho só fica pra trás, né, tadinho? Então a gente vai dar uma força pra ele. Então, 3, 2, 1, acelerou! Ai, fiquei pra trás. Vamos.
Bom, e o Johnny vai dar uma aula pra vocês sobre geografia, eu acho. Eita! Fala aí, Johnny. Nossa, ele bateu na placa. Derrubei o cara. Fala sobre a rota de verdade aí que você tava dando aula pra nós. Ah, a rota 68, ela existe nos Estados Unidos de verdade e ela é como Rota del Diablo. Eu não sei porquê, não me pergunte. Ufi! Deve acontecer algumas coisas sobrenaturais nela. Deve ser. Igual o mortal que eu acabei de dar. Porcaria de pedra! Ai, polícia tá vindo, polícia tá vindo, pega a moto, acelera, pega a moto, acelera, pega a moto, acelera, vai, pronto. Não, galera, tô na rota de novo, vamos. Bora. Quando você vai passando olhando pro chão, aparece a marcação da rota. Aparecem alguns pontos, rota 68. Aí, ó, aqui no chão, ó, tá vendo, ó? Ah, vi demais. Verdade. Caraca, aí, ó, aí dá pra ir vendo. Tá, eu passei rápido, talvez a galera não tenha visto, mas a próxima vez, galera, aqui, ó. Ah, rota aí, 68, tá vendo? Eita, mãe! Rota 68 ali, entendeu? Então vai. Bora, time, bora, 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 time, bora, bora, bora. Ah, você parou, achei que era pra parar de tomar um lanche. Ui! Minha. Time, me ajuda! Time atira nessas polícias. Ó, a polícia atropelando a outra polícia. Obrigado, polícia. Se lasca aí, polícia. Ai, eu vou morrer também. Ai, meu Deus. Nossa, consegui. Galera, tá vendo? Essa moto é uma arrancada absurda, mano. Ó, valeu, falou. Tô indo embora, hein. Ah, mas eu alcanço. Duvido. Duvida? Então só segue reto aí. Vamos, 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 vamos. Olha isso, galera. Olha tanto que essa moto é show. Ai, PC! Ah, eu morri. Ô, moto, não passo? Ah, eu freiei, né, velho? Ah, então pera aí. Eu freiei umas três vezes aqui. Aqui, ó, tô voltando aqui. Ai! Ai, nossa! Ai, nossa! Gente, gente, me ajuda! Gente, calma, me ajuda! Calma, calma. Morri. Faleceu. Ah, minha moto vai ser apreendida, minha moto que eu tenho tanto carinho. Ainda pisaram no meu corpo, velho. Nossa, mano. Quando a polícia fez eu voar. Você caiu. Ai, não. Ah, é, Rockstar, assim que eu caio, né, velho? Legal, Rockstar. Pô, galera, mas a gente tava bem pertinho ainda do... Ai, que porcaria. Cadê? Tava bem pertinho aqui, ó. Ia acabar bem aqui, a polícia... Mano, a polícia fez coisa do mal com a gente aqui. E a Rockstar quis que a gente também caísse, né? Mas tudo bem, isso acontece ainda assim. Espero que vocês tenham gostado do rolezinho de hoje. Beleza? Moderadores, dá tchau pra cada um de vocês aí, mano. Falou! Valeu, valeu, galera! Deixa o like aí! Deixa o like aí. Em alta, hein? Em alta. Quantos likes? Like. 20 mil. 20 mil. Johnny? Ô, Johnny, 30. Quantos likes? 30, 30? Tem que pedir 30, né? A Loves consegue. Então vai 50, então. Rapaz, 50, acabei de fazer um pode golaço. Ser. 50, beleza. Então é isso aí, galera. Vamos nessa. Tamo junto. Até o próximo vídeo aqui no canal. A gente se vê. Nunca se esqueça, sorria mais, pratique o amor e busque seus sonhos, tá bom? Deixa o like e na descrição do vídeo também tem a playlist com todos os nossos vídeos de rolezinho aqui no canal. Forte abraço também, até mais. Fui, valeu!